Bom dia, caros cripto lovers, cripto entusiastas, falseteiros e mineradores do bloco. Bem-vindos a mais um Morning Crypto, episódio número 235. Nossa, o que tá vazando aqui dessa janela aqui? Que os caras fizeram alguma coisa nova galera. Aqui? Tá melhor, meu caro Edie? Tô melhorando. Dor de garganta aí, cara, e, bom, eu falo o programa inteiro, né? Então aí tem que dar aquela poupada na garganta, porque, mano, não aguenta. Eu comecei a ficar meio zoado já na semana passada, depois que eu fui encontrar com os humanos, aí com os brasileiros, evento do e-residence e tudo. Aí, cara, foi muito humano, assim, eu tenho alergia ao humano, né? E aí eu comecei a ficar ruim. Chegou na segunda-feira, eu tava rouco, assim, da voz tava falhando legal. Na terça-feira, cara, a dor de garganta não teve como. Aí eu tive que dar uma pausa, né? Dar uma pausa porque não tinha como, né? E hoje ainda tenho que gravar podcast ainda. Então, nossa, hoje o bicho pega. Mas bom dia, galera. Bem-vindos ao Morning Crypto. Desculpe aí os dois dias fora do ar. Mas não teve como, não teve como. A garganta aí pediu arrego. Aí eu tive que fazer uma pausa aí. A Kátia também falou que ficou ruim essa semana, né? Melhoras aí, Kátia. Melhoras aí. Eu não sei se eu peguei o mesmo bichinho aí, né, das pandemias. Mas eu acho que foi muito contato com o humano. Não tô acostumado, né? Tô acostumado, eu fico mal. Já queria deixar um salve aqui pra galera, ó. Thiago BTT, obrigado pelos 13 meses, cara. Obrigadão pelos 13 meses. Junis TV também já tá por aí. Mamba Trade, obrigado pelos 9 meses. Vai pro Kenshin, valeu pelo follow aí. Pessoal que chegou logo cedo no chat. Rodrigo RCM, bom dia. Welber, bom dia também. Túlio RN já tá por aí. Pepere, quem mais? Thales Andrade, Afonso Neto. Celo Sulp tá por aí já logo cedo. Kátia já chegou. Então, galera, eu tô ruim aqui, efeito da vacina. Pois é, eu recebi uma notificação por falar em vacina. Eu recebi um e-mail do governo dizendo que eu tenho que ou pegar Covid ou tomar uma dose da vacina. Aí vence agora em junho, né? Vence agora em junho. Então eu tenho que ou ficar doente ou pegar a dose, ou tomar a dose da vacina. E lá vem mais. Eu não sei o que é pior. Porque, mano, eu vou te falar que as duas doses da vacina que eu tomei, meu amigo, a Miriam saiu ilesa. Ficou tipo, bateu uma gripezinha no primeiro dia. Mas eu, mano, minha nossa, cara. Foi muito tenso. Muito tenso. Eu fico totalmente zoado até agora com as duas, né? Agora eu vou tomar mais uma e, cara, porra, nossa, mano, fico até assim, eu fico ruim com qualquer vacina. Quando a gente foi junto pra Coreia, né? O que aconteceu? Quando a gente foi pra a Coreia, não tinha o lance da vacinação lá de febre amarela e tal, mas pro Japão tem. E aí, foi uma coisa meio corrida, assim, de quando saiu o visto e tal, a gente foi correndo tomar a vacina, porque já tinha viagem pro Japão, era no dia seguinte, né? Foi, tanto é que foi nas 24... 3, 4 dias depois. Foi logo na sequência, logo na sequência. Então a gente tomou a vacina, essa da febre amarela, e aí beleza, fala assim, primeiro dia, segundo dia e tal... Cara, no dia da viagem, a maldita da vacina bateu. Mas bateu de um jeito. E, cara, era dor no corpo, febre, uma febre forte, assim. E aí pega o avião e 24 horas de viagem pro Japão, cara. 24 horas de trip pro Japão e eu zoado. Zoado, mas zoado num nível sem tamanho, assim, né? E o pior, né? Pô, cara, mó estranho, né? Você pega o avião, você tá morrendo no avião e tem que fingir que tá tudo bem, que na verdade você tá mal por causa da vacina. Então todas essas vacinas que eu tomo, ela me derruba de um jeito, assim, e as duas doses da vacina do Covid, eu vou falar que, mano,
Que estrago. Espero que a terceira dose não venha zoar do jeito que eu fiquei. Se fosse hoje, eu não embarcava, não. Se fosse hoje, os caras... Eu não ia conseguir embarcar. Os caras ficam com aquele bagulho de termômetro o tempo todo, né? Tem até agora nos aeroportos, é meio que automatizado. As câmeras já detectam alguém que tá com uma temperatura acima. E os seguranças vão lá e taxam o cara. A câmera te taxa, né? E se fosse hoje, eu não embarcava, não. Da vacina da febre amarela. Cara, não embarcava, certeza. Certeza. Eu ia falar, do jeito que eu tava com febre, o cara não ia embarcar de jeito nenhum. Podia tomar vacina pra vacina. Pois é, cara. Nossa, é tenso. É tenso. Só que ficar do jeito que eu fiquei o ano passado, quando eu tive um bichinho lá que me derrubou, aí também é tenso, né? É, podia ter levado, né? Mas o bicho não levou, agora tem que aguentar. Vamos esperar a próxima. Bom, vamos lá então. Ah, bom, recados, né? Assim que chegarmos a 450, sai mais uma Ledger Nano S Plus Genesis Edition aqui da nossa live. Será a 11ª, né? Saiu a 10ª, será a 11ª. Estamos com 7 inscritos, 7 inscrições de 450. A gente subiu a meta. Subimos a meta. É, agora com essa lance da varíola de macaco, ferrou. É que ela não vira pandemia, né? Ela, quando ela fica transmissível, ela fica muito aparente. Então, eu li diversos cientistas aí falando, médicos, cientistas, bagulho de saúde, falando que dificilmente isso aí viraria pandemia, porque você tem como controlar. Ela só fica contagiosa, essa lance da varíola aí do macaco, ela só fica contagiosa quando estoura na pele e a pessoa tem contato com a parada. Aí que ela... aí tem o contágio. O problema do Covid é que o cara fica assintomático por dias. Então o maluco fica lá dando rolê pra lá e pra cá, né? Ele tá, pra ele tá de boa, parece que tá tudo bem, e o mano tá todo virulento, né? Só espalhando. Isso que fez esse estrago da Covid nervoso aí. Né? A galera tá transmitindo o vírus, nem sabe que tá com vírus. É, não aparenta nada. Da varíola, não. Não dá pra dizer, sem sombra de dúvida, não dá pra dizer que é mais tranquilo. Não é mais tranquila. Pô, é um puto estrago que tá fazendo, né? É, que estrago. Mas ela não é... O índice de contágio e tal, né? Nesse sentido, ela não se multiplica, ela não se espalha com a velocidade com que se espalhou aí o Covid. O Covid, cara, nossa, são poucos exemplos como do Covid aí no mundo, né? Porra, que estrago. E o desgraça do vírus não para de mutar. Não para de mutar o tempo todo, mano. É isso, mano. Vai estabilizar, já tá estabilizando, né? Tá estabilizando, mas que vírus desgraçado, mano. É, ou seja, a Miriam mandou a letra aí. Não cutuca a ferida dos outros, não, né? Não vai botar dedo na ferida dos outros lá. E você fica cutucando a ferida dos outros, tu pega a varíola de macaco, né? Então fica a dica aí. Fica a dica aí. Tá? Entenda como você quiser, né? Fica metendo o dedo na ferida dos outros. Aí vai lá e pega a varíola de macaco e depois fica aí, né? Depois cair reclamando que não tem sorte na vida. Pois é. Fabilians, obrigado aí pelos 11 meses, cara. Bom dia. Tamo junto, bom dia. Valeu. Obrigado pelos beats também, Migoveia. Valeu pelos beats. Palotin, 5 meses também. Obrigado pelos 5 meses. Tamo junto aí. A varíola veio do macaco Shiba. Provavelmente, Túlio. Bom dia. Existe uma possibilidade aí de ter vindo do macaco Shiba. Guilherme já, obrigado pelos 11 meses. Nossa, não vai desenhar o macaco Shiba variolento, não, hein, Balotinho? Por favor, cara, não vai... Nossa, não, aí demais, né? Se quiser, é dose aí. Variolento, né? Não é virulento, ele é variolento, né? Bom, então... Dados os recados, você pode se inscrever aqui no canal para poder participar do sorteio aí, por exemplo, da Ledger Nano S Genesis Plus Genesis Edition, edição limitada.
Você pode se inscrever no canal utilizando seu Amazon Prime. E aí você se inscreve gratuitamente, tem acesso aí da Amazon já a milhões de livros, filmes, músicas, séries, documentários, frete grátis, descontos, promoções. E ainda pode se inscrever aqui no canal gratuitamente para poder participar desses sorteios bacanas. Não toma ED, não toma AD, né? Pode se inscrever na DAO e por aí vai. Tá? Então, a doutora Anne Morales está banida. Ela está banida. Fidane nada, cara. Fidane nada. Os caras não têm ideia do que é despertar. Pior do que despertar é tornar o demônio livre. Não tô dizendo que a Dani é um demônio, né? Não tô dizendo. Mas é. Né? Vamos lá pagar marreco de hoje. Bom, a gente ficou de ver aí a variação do Bitcoin. Nossa, ficou da Bitcoin. É do Bitcoin hoje, né? Ou da criptomoeda Bitcoin. Veja, leia como você quiser interpretar. Não tem problema. Né? Será positiva ou negativa no próximo programa? Hoje. Então vamos ver aí em que pé que está a variação do Bitcoin. Que rufem os tambores. Quem será que... Pois é. Negativou em 1,75%. 1,75% está em queda. Então, olha só. Quem apostou que estaria negativo se deu benzaço. Mano, levou bloquito pra caramba aí. Dos que apostaram que estaria positivo, né? Foram 76% versus 24%. Quase 5 mil bloquitos no fundo. 17 participantes. Então, meus amigos, só tenho a lhes dizer: paga marreco, passe os seus bloquitos. Tá pago. Nossa, mano, tem uma galera aí que tá feliz hoje, né? Tem uma galera que tá feliz hoje. Os caras pedem, pelo amor de Deus, paga certo. Não erra o pagamento. Paga, pelo amor de Deus, paga certo, né? Pois é. Bom, no final da live de hoje teremos o nosso sorteio, tradicional sorteio de Bitcoin. Satoshis. Serão 2.235 Satoshis no final da live para quem estiver no chat. Para poder participar, é só mandar um Satoshitos no chat. Só isso, tá? Mandou Satoshitos no chat, vai poder participar do sorteio. SecBRL tá por aí, bom dia. Bom dia, Sec. Chegou cedo, hein? É, vou falar de regulador, vou falar de outros países aí, os caras aparecem, né? Contar. Então a gente vai falar de governos reguladores, vamos falar de Portugal, vamos falar de Paraguai, vamos falar do que os caras estão falando lá no F, né, no Fórum Econômico Mundial. Em mercado, vamos falar de Nvidia, vamos falar de NFT, roubos de NFT. Vamos falar de vacilos que permitem que os seus NFTs sejam roubados, né? Vamos falar quais as consequências disso. Vamos falar de Ethereum. Vamos ver um vídeo de stablecoins. Eu não assisti o vídeo. Eu separei o vídeo aqui pra gente assistir junto. Vamos falar de OpenSea. Vamos falar de Terra. Vamos falar de deepfakes. Mano, os caras não perdem a chance de dar um scamzinho. Não perdem a chance. Ah, dessa vez foi o patrono. Foi levado aí. E, pra finalizar, vamos falar sobre metaverso. Deixa eu ver, inclusive, aqui se... Ah, beleza. O Lightning Gift estava de sacanagem. Não estava querendo de jeito nenhum aceitar os pagamentos que eu estava mandando lá. Mas foi. Aí eu comecei a live sem saber se tinha ido. Né? Se não... Mas foi. Então eu vou pagar pelo Lightning Gift, senão eu ia pedir para me mandar o código lá e já ia dar como perdido mais 2.235 Satoshis aí de presente para os caras do Lightning Gift, né? Aliás, preço de placa de vídeo despencando nos grupos de mineradores. Vamos ver
Vamos ver o que aconteceu aí com a Nvidia aí, que o bicho tá pegando. A Nvidia não tá. Aliás, os investidores da Nvidia parece que não estão tão felizes. Buenos dias! Bom dia, NAC, bem-vindo aí. Galera que tá chegando, já se junta aí no Bloco Verso, pega aquela sua tradicional jarra de café do bloco. Podia fazer, né? Podia fazer uma jarra de café do bloco, tomando tipo caneca. Ao invés de tomar cerveja, é café, né? Uma jarraça de café. Podia ter, vou ver se dá pra colocar na lojinha. Quem sabe, né? Jarra de café. Vamos começar falando aí dos nossos primos portugueses. Cara, num lapso de iluminação, num momento de iluminação lá do Congresso português, eles rejeitaram os projetos de lei que estavam querendo taxar as criptos no país. A gente falou aqui no programa anterior de que haviam encaminhado dois projetos de lei lá em Portugal e estavam querendo taxar. E era o último, Portugal, o último país do mundo aí que tá sem taxar cripto, né? Tava de boa, não tinha taxação sobre ganho de capital lá. E aparentemente continuará não havendo. Muito importante, continuará não havendo. Então, cara, olha só, parece que os... Aqui que o pessoal fala de direita, esquerda, eu penso assim, cara, político que manda taxar cripto é... Põe o adjetivo que você quiser aí, eu vou falar tonto, tá? Eu vou falar tonto. Então, independente se é de esquerda, se é de direita, porque assim, essa cabeça de bagre, tem esse termo em Portugal? Ô, Kátia... Cabeça de bagre, vocês usam isso? Eu não sei de onde veio, mas cabeça de bagre. Não sei nem por que cabeça de bagre, né? Como xingamento. Mas, beleza, vamos usar a cabeça de bagre. Esses cabeças de bagre, né? Não tem, não conhece? Então, peixe bagre. Cabeça de bagre é um xingamento. É tipo chamar o cara de tonto, de burrão, né? É por aí. Cabeça de bagre. Agora eu não sei por quê, né? Não sei por quê. Então, aí os caras, aí pouco importa o lado. Esse texto aqui, ele foi escrito claramente falando, querendo puxar o lado, assim, que foi enviado pelos caras da esquerda, tal, mas tem muito cara da direita querendo taxar cripto também, né? Cabeça de bagre é cringe. Eu sou cringe, né, mano? A barba cinzenta aqui entrega, né? Seria um bagre, um burro d'água. O bagre, um burro d'água. Nossa senhora. Nossa. Cadê o balotinho, mano? Olha a produção. Nossa, a produção. Não me faz passar vergonha, a produção. Que isso. Infelizmente, essa boa notícia é uma falsa boa notícia. Ele falou que vai colocar pro orçamento do próximo ano. Olha só, a Kátia trouxe mais informações aí diretamente de terras portuguesas, de terras lusitanas. Olha só, mas tá aqui, ó. Cadê? Depois o ministro das Finanças português, Fernando Medina, anunciou na semana passada, né, que seriam objeto de taxação no futuro próximo. E o projeto de lei não foi entregue. Então, assim, ó. É temporário. É aquela, né? Político tenta deixar os caras felizes aí temporariamente. Tá? Então, aparentemente, no próximo ano ela entra pro orçamento. Será que é porque os caras perderam o prazo? Será que é, tipo, sei lá, né? Cara, é muito chato, né? Os caras fazerem, tá livre de taxação, por enquanto. Olha só, fiquem felizes, tá livre de taxação. Portugal é legal. Até o ano que vem. A proposta era de partido que não era do governo. Os caras têm dessa também, né? Aí os caras pegam e recapitulam a parada e faz uma proposta do governo. Aí passa, né? Político é uma desgraça, né, mano? Por que tem que existir essa raça?
essa elite, né? É uma raça. Eles são uma casta, né? Vou chamar de raça. Por que tem que existir essa casta, né? Essa casta política. Pois é. Ô, povo. Bom, que mais a gente tem? Aí a gente tem também Paraguai. Então, com a boa má notícia, depois da boa má notícia de Portugal, vem aí uma notícia que aí já não é tão boa. É lá dos amigos aqui, dos vizinhos do Brasil aí do Paraguai, né? Os caras aprovaram aí uma regulação para mineração e trade de criptomoedas. Mineração e trade. Cara, se o cara... Olha só a treta. Ah, vou fazer uma mineradora de criptomoedas no Paraguai porque energia é barata. Pode fazer? Pode. Qual que é o processo agora para fazer isso? Primeiro, você tem que conseguir uma licença para poder comprar a quantidade de energia que você quer comprar. Depois que você tiver essa licença, depois, aí você vai aplicar a licença para ser uma mineradora de criptomoedas. Cara, os povos latinos têm um problema seríssimo em relação à burocracia. Nós já percebemos, né? Nós já percebemos. Então, os caras têm que aplicar, têm que montar o projeto, têm que aplicar para ver se vai conseguir consumir, para adquirir a quantidade de energia que está sendo barganhada. Aí vem a licença, aí a pessoa aplica para a licença de mineradora. Ou seja, ele tem que tirar uma primeiro. Já, olha só a grana que você gasta para poder montar tudo, para tirar a primeira licença. Não podiam ter embutido já na licença que você vai fazer para mineração? Você fala, vou ser uma mineradora. Você já anexa o seu projeto e vê se consegue, no mesmo passo, se você consegue a liberação para energia elétrica. Porque, cara, se negar, falar, olha, a gente não vai liberar. Ele nega uma vez só. Não tem que fazer duas vezes. Cara, é um absurdo sem tamanho. Né? Então ele tem que conseguir essa autorização para usar a eletricidade em consumo, né, em nível industrial, e depois aplicar para essa licença, cara. Você precisa ter uma licença da licença. Mano, por que não fazer em uma tacada só? Por que não fazer uma vez só? O cara já não tá aplicando? Cara, nessa aplicação, os caras já avaliam, dá autorização. Porque assim, se negar autorização para uso de energia elétrica, a licença tá negada. E o cara passa só uma vez nervoso. Mas não. Tem que passar nervoso mais de uma vez. É isso que regulador gosta. Político, regulador. Pra que facilitar se a gente pode dificultar e ganhar mais, né, NAC? Pois é, cara, é piadinha. Isso aqui é palhacitos lá da terra do Paraguai, cara. Palhacitos paraguaianos, né? Paraguaienses. Ah, mano, é inacreditável. Cara, pra começar bem amanhã é com palhaçada do governo, né? Porque é inacreditável. Bom, vamos lá. E hoje eu vou tentar passar mais rápido um pouquinho a live aqui, porque, mano, ainda estou em recuperação, ainda tenho que gravar podcast, tem que ter voz até o final do dia. Cadê a alma? É culpa dela. Certeza. Certeza. Alguém chama a alma aí e fala, ô alma, que palhaçada é essa? O que você tá aprontando no Paraguai? É, porque, caramba, mano. Marca a alma lá no Twitter ou no Instagram. Marca ela. Marca, fala, ô, o que você tá fazendo? Vamos resolver? Vamos resolver? Né? Pode falar. Pode, qualquer coisa, fala assim, ó, tô vindo lá, foi o Ed que pediu aí pra falar. Porque assim, sempre tem o culpado, né? E se tem alguém do bloco, né, como é do Paraguai dessa vez, a gente pega ela. Doutor On Diego mandou ali, ó, acabei de concluir de ver o podcast do Bruno Perini, do Ulrich e do Charles Wicks sobre Bitcoin e governos no Pizza Day.
Explosão de cultura. Só faltou você para completar o Dream Team. Ah, não. Não chegou aos pés desses caras, não, Dom Diego. Quem me dera, quem me dera. Mas vamos lá falar de Banco Mundial agora. O Banco Mundial liberou um investimento lá para a República Centro-Africana, ou da África Central. A gente já teve essa discussão que ninguém sabe direito qual que é o certo, né? Mas pode ser República Centro-Africana, República da África Central, tanto faz. A gente viu que esses caras recentemente passaram o Bitcoin o status de legal tender. É uma moeda de curso legal e ela passa a ser válida no país todo como uma moeda corrente do país. Beleza. Aí veio o Banco Mundial e diz agora que não vai dar suporte ao Crypto Hub lá, que eles chamam de Sango. Esse Crypto Hub que está sendo criado lá para esse governo lá da República da África Central. Mas tinha uma informação aqui que eu não tinha conhecimento. E ela está sendo uma questão de discussão aí lá com a República e o Banco Mundial. Por quê? Eles pegaram um investimento do Fundo de Desenvolvimento do Banco Mundial de 35 milhões de dólares para desenvolver, para trabalhar com a digitalização do setor público financeiro do país. E aí, assim, eles não mostram a linha do tempo e não tornam claro se a República da África Central usou esse dinheiro para começar a iniciativa do desenvolvimento de criptomoedas. E aí vem os caras e falam, cara, a gente não apoia, né? Mas é fato que eles receberam a aprovação aí do Banco Mundial para digitalizar o setor público. E, cara, seria maravilhoso. Se eles tivessem pego essa grana, né, que é para... Não deixa de ser, vou digitalizar o setor financeiro. Eu só não disse que eu ia transformar o Bitcoin em moeda de curso legal no país. Mas seria maravilhoso se esse dinheiro que tivesse vindo do Banco Mundial fosse usado para desenvolver o setor financeiro no país. Aliás, será utilizado para desenvolver o setor financeiro no país, que agora inclui ter o Bitcoin como uma moeda de curso legal, e o setor público financeiro do país inclui agora, sem sombra de dúvidas, o desenvolvimento aí de ferramentas e acesso, acessibilidade, para que o comércio, as pessoas e as instituições tenham acesso ao Bitcoin como uma moeda de curso legal no país. Devia dar essa grana para o Original Mai. Podia. É que o Original Mai, ninguém gosta do Original Mai, né? Ninguém gosta. Aí não consegue, né? E eu também não tenho mais saco. Não consigo mais. A Original Mai me deixou muito doente. Eu não consigo mais. Banco Mundial patrocinando a adoção de criptomoedas. Então, eu acho que, cara, indiretamente, a gente... Não tá escrito no texto. Não tá escrito no texto. Aqui são as vozes da minha cabeça. Mas, eu acho que seria maravilhoso esse tipo de coisa acontecer. E assim, eles vão usar o dinheiro. Agora os caras vão negar o dinheiro? Porque teve a aprovação. Eles vão taxar e falar agora o dinheiro não vai ser mais válido? Não pode mais usar? Vocês vão usar, mas vocês não podem usar para Bitcoin. Ó, a gente tá te dando dinheiro aqui para trabalhar com o desenvolvimento aí da digitalização do setor financeiro, né? Olha lá, uma pessoa da instituição do Banco Mundial falou para Bloomberg via e-mail que eles aprovaram a grana, mas ela não é relacionada a nenhuma iniciativa de criptomoedas. E que o Banco Mundial não está dando suporte ao projeto de iniciativa de criptomoedas do país, que é o Sango. E aí, vai ser usado ou não vai? É assim, eu acho que vai. Sinceramente, eu acho que é uma coisa simplesmente maravilhosa. Os caras, o Banco Mundial
indiretamente ou diretamente financiar qualquer iniciativa que possa beneficiar a adoção do Bitcoin em um país. Stonks. Stonks. Isso é stonks, né? Vamos combinar que isso é stonks. Vai ser, mano, isso vai ser muito legal. Vai ter notícia, ou certeza que vai ter notícia. A gente vai ver isso nas próximas semanas, principalmente se ficar, claro que parte o dinheiro ou parte do dinheiro foi utilizado aí para o desenvolvimento, de repente, de uma wallet, de uma integração com o sistema financeiro. Sei lá, não sei. Mas, assim, é muito difícil os caras separarem, sendo que a grana é para a digitalização de serviços públicos do sistema financeiro. Eu acho muito legal. E últimas notícias lá do Fórum Econômico Mundial. Eu tenho que voltar para cima aqui todas as páginas, porque deu um problema lá no Linux e eu tive que fazer a pesquisa toda aqui na máquina do Windows, então elas não estão no começo da página de jeito nenhum, eu tenho que ficar voltando. Cara, tem umas coisas interessantes acontecendo lá. Por exemplo, a pessoa lá da Daniela Barbosa, lá da Hyperledger, diz assim: olha, vocês não têm que ter medo das CBDCs. O que é? Que é prima do Balotin? É prima do Gaut? O que, que é? Ela é do bloco? É meme? Quer fazer meme agora, galera do Hyperledger? Vocês não têm que ter medo da CBDC. Você tá de brincadeira, dona Daniela Barbosa? Tinha que ser Daniela, né? Tinha que ser Daniela. As Danielas são pavorosas. Que é isso? Como assim não tem que ter medo da CBDC? A CBDC é uma arma que os caras vão usar contra a população, contra a privacidade das populações, podemos dizer das populações em geral. Eu verifiquei, não é da minha família não, Ed. Não é, né? Tá, beleza. Só pra esclarecer. Cara, a gente já viu aqui inúmeras vezes a CBDC, grande parte da discussão das CBDCs é quanto... Não é se mais ou menos. Não é se vai invadir a privacidade das pessoas. Que vai. Que vai possibilitar o governo controlar, confiscar, bloquear os saldos das pessoas diretamente. Né? É que a nossa Dani, ela é Daniele. Tá? Ela é Daniele. Mas quando você está bravo com ela e você quer, né? Eu chamo de Daniela. Porque aí ela sabe que pega. Chamou de Daniela por completo assim, aí pegou. Né? Mas ela. A gente sabe. Ô, doutor Balotin, mas eu sei que tem uma Daniela Balotin na Flórida. E passou e-mail errado pra quem tava reformando a casa dela. E eu fiquei tentado a opinar na escolha dos PIS. Ela mandou para um Devalotim. Olha só. É, eu recebo, de Osório JR, eu recebo também. O pessoal R manda para uns Osório JR e chega umas paradas bem sérias, assim. Ó, o André Julião falou, olha, CBDC, os riscos de contraparte não vão mudar. Vão continuar imprimindo infinito. E vai ser mais barato ainda para o governo imprimir o dinheiro. Né? Porque agora não é mais impressão. É mintada, né? Então o governo fala, vai lá e fala. Que nem os caras da Tether. Ah, hoje eu quero fazer uma viagem para as Bahamas. Ah, deixa eu imprimir aqui. E vai lá, aperta um botão e gera um monte de moeda. Né? Será que a gente sabe? A CBDC ela não vai cair direto na mão do povo. Principalmente num país como o Brasil. A CBDC ela vai ser printada, vai ser mintada pelo governo. E vai parar na mão dos grandes bancos. Né? Você acha que vai ser na mão do povo? Eles querem ter o direito de poder confiscar, taxar, bloquear. Na mão do povo, eles querem ter o direito de monitorar tudo o que você faz. Tudo. Controle, né? O governo é sobre controle, coerção. Controlar tudo o que você faz. Agora,
de dar aquela imprimida e pôr na mão do povo, não vai na mão do povo. Isso aí vai parar na mão dos bancos, porque o banco, você acha que o banco no Brasil vai permitir, porque assim, governo brasileiro, banco, o governo baixa a cabeça, né? Banqueiro falou, tá falado. Você acha que em algum multiverso, tá, talvez num multiverso brasileiro a gente tenha um governo decente e que as coisas sejam éticas, né? Talvez no multiverso isso aconteça. Mas vamos falar do metaverso brasileiro, que o Brasil é um grande metaverso, né? Vamos combinar. Nesse metaverso no qual estamos inseridos, neste momento, esse agora, esse metaverso, essa realidade, os bancos vão deixar, vão permitir que o governo brasileiro imprima o dinheiro e entregue na mão do povo? Bom dia, Bloco. 11 meses. Takushi, obrigado aí pelos 11 meses, tamo junto. Valeu pelos 11 meses, Takushi. Obrigadão, cara. Obrigado pelos... Então, de forma alguma, eles só vão permitir que a CBDC brasileira exista, né? Por quê? Pro governo é bom, então o governo deve tá conversando com os bancos, falando, ah, bancos, então a gente quer muito, porque a gente quer controlar o povo. A gente quer controlar o povo. O que a gente precisa para que vocês deixem que a gente emita a CBDC para a gente poder controlar mais o povo? É, o banco vai virar e falar assim, ah, então, você pode até emitir, mas você vai ter que entregar ela para a gente primeiro. Depois a gente vai entregar para o povo de empréstimo. A gente vai pôr no mercado para o povo vir empréstimo, né? E a gente vai emprestar a CBDC para o povo. Mas, ó, governo, já tem que deixar uma chavezinha aí aberta. E muito provavelmente eu, banco, vou querer também bloquear direto lá na, né? Ainda mais se eu ver que eu tô dando empréstimo pro povo e o povo tá gastando em picolé, né? E aí? Não, aí o banco também vai dar um jeito. Galera, vai ser um terror. Vai ser um terror. Consignado levado a outro patamar, não é, Despa? Pois é. Crédito consignado elevado ao extremo. Assim, eu acho que é elevado ao cúmulo, né? Eu acho que tem essa potência, não tem? Elevado ao cúmulo. Pois é. Então aguardem, aguardem, porque fora o controle, no Brasil principalmente, fora o controle que vai vir, que o povo brasileiro vai ganhar de presente, monitoramento massivo e controle, confisco, bloqueio, taxação direto dentro do seu bolso, você ainda vai ter ela sendo distribuída para os bancos, que para você ter acesso a essa moeda digital, vai ser só através de bancos, mediante uma taxinha mísera, né? Porque o banco vai pegar dinheiro com o governo na taxa de, às vezes, negativa, né? O banco pega, às vezes, negativa, mas vai pegar lá 1, 2%. Agora, para te colocar isso na tua mão, meu amigo, é 12, é 8, 10, 12%, né? Juros sobre juros. Por aí vai. Ah, banco tá com dívida. Ah, daqui banco não tem dívida. Mas tudo bem, vamos lá. Banco, dívida. Bah, você acha? O governo deixa passar, faz vista grossa e tal. Uma hora o governo paga quando quiser. Agora vai você. Você vê, 10%, né? O crédito do Balotinho não vai ser... Ele não vai pegar crédito consignado. Ele vai pegar consigo nada. Olha lá. Caraca, Balotinho não perde. O Balotinho tá sempre aquecido, mano. Sempre aquecido. Eu não sei o que ele toma no café, mas tá sempre aquecido. Que mais? Vamos falar então, beleza. Essa é uma. Então, Hyperledger, lá, Hyperledger. A galera do Hyperledger tá dizendo, então, olha, vocês aí, do mundo do Harry Potter, né? Falar galera do mundo do Harry Potter. Né? Não tô xingando. Galera do mundo do Harry Potter. Aí. Vocês aí. Vocês não têm que ter medo da CBDC. Não tem que ter medo. O Balotinho tá com 2 dias de trocadilho acumulado. Nossa, mano. O Balotinho não passa frio porque ele tá sempre coberto de razão. Pois é. Que mais? Teve uma discussão lá, um painel. A galera discutindo o painel. Se DeFi com KYC, DeFi regulada com KYC,
Edify. Aí eles fizeram um painel para discutir isso lá em Davos. Na opinião de vocês, chat, eu vou até abrir uma pool. Essa aqui é boa para abrir uma pool. Eu tenho uma posição. É, DeFi com KYC é DeFi? Sim. Não. Não é nem 100. Essa aqui, ó. 3 minutinhos. Essa é boa. DeFi com KYC é DeFi? Qual a opinião de vocês aí do chat, neste momento? Coloquei 3 opções justas. Justas. É, não é, e não é nem sem KYC, né? Pois é, votem aí. Quero saber a opinião de vocês em relação a essa palhaçadinha. Eu vou votar também. Eu vou votar aqui numa opção também. Cara, esses DeFi todos que usam aí APIs da Infura. Esses DeFi todos que cai uma máquina na Amazon, o DeFi fica fora do ar. Esses DeFi todos que, mano, que tem um grupo ou uma ou duas pessoas que tem chave do cofre, do fundo, né? Isso quando não é uma só e tem uma chave única, não é uma multisig. Esses DeFi todos que são controlados só pela boa vontade dos desenvolvedores, dos core devs. Eles decidem o que implementam, eles até dizem na DAO que escutam a galera. Mas o direito de implementar tá na mão deles. Esses DeFi todos. Pois é. El Padrinho nunca foi. Pois é, né? Então, eu sei lá, eu tenho a impressão que esses DeFi é tudo meme, né? Pelo menos a maior parte. O palhaço caçarola é o dono do projeto, né? Todo mundo acreditando. Não, aí vai um cara some com os fundos do DeFi. Acontece o tempo todo. Ó, até esse momento, eu não sei quanto tempo tem ainda com essa porra aberta. Mas tem mais uns segundos aí. Vota lá. Vota lá, eu quero saber sua opinião. DeFi com KYC regulado continua sendo DeFi? Você que tá aí no chat neste momento, é DeFi? Não é DeFi. What the hell? Fala aí. Vamos falar de Luna 2. Vamos falar de Luna 2, Milton Amâncio. Já, estamos chegando lá. Ó, últimos instantes, eu acho que deve ter mais uns 10, 15 segundinhos. Eu tô esperando passar aqui a parada. Tô vendo correr aqui, ó. Ah, concluiu. Sim! 4%. Não! 39%. Não é DeFi nem sem KYC. 57%. Pois é, temos aí. Já. Temos um ganhador aí, não é nem 100. Eu fui justo. Não é que eu tô querendo fazer meme aí, tô querendo falar mal dos DeFi, mas vamos ser sinceros. Especulação pra trade pode até ser, agora hold de Luna eu não faço. Né? Por alguns motivos, né? Bom, então assim, tem mais. Teve painel de inovação e infraestrutura. Lá em Davos, pessoal falando lá. Tem um blockchain hub acontecendo lá, né? É os caras lá discutindo. Teve discussões até se Satoshi Nakamoto é homem ou mulher. Se é BitBoy ou se é BitGirl. Então tá rolando, estão rolando as discussões lá ainda.
E vamos ver o que mais vai sair, né? Essa de não ter medo da CBDC eu achei ótima por parte do Hyperledger, né? Aquela que tem uma grande contribuidora aí, que é a IBM, que deixa o Bitcoin existir. Essa aí, essa mesma. E essa aqui, deixa eu ver, eu não sei. Eu tinha que ter alguma coisa, algum som pra Stonks. Eu não tenho um som pra Stonks. Mas vamos de som, vamos dessa aqui. Bom, vai esse som mesmo. Não é o som de Stonks que eu queria, mas tá valendo. Olha só que coisa interessante. O JP Morgan diz que JP Morgan publicamente vem dizer que criptomoedas é o seu ativo alternativo preferido. JP Morgan já veio a público dizer que o Bitcoin estava morto. Não uma, mas inúmeras vezes. JP Morgan. E aí eles vêm também dizer, nessa onda toda, que em alguns momentos preferem criptomoeda do que real estate. Isso é novo. Foi muito forte para mim essa agora de manhã. Foi muito forte. Eu não esperava. Você não tá esperando esse tipo de coisa. Você não tá esperando. E de repente vem aí. De repente vem JP Morgan e manda uma dessa na sua face. O que o JP Morgan está aprontando? Então, falando isso, pode esperar Bitcoin a 22K. Cara. Cadê? Ricardo, chega aí, Ricardo. O que o JP Morgan tá falando? Até agora. Há pouca evidência de financiamento de VC, capital de risco, secando após o colapso do Terra. Dos os US$ 25 bilhões de financiamento de VC no ano, quase os US$ 4 bilhões vieram depois da Terra. Nosso melhor palpite é que o financiamento de VC continuará em um longo inferno semelhante a 2018-2019 seria evitado. Isso aqui é ele falando depois do colapso do Terra. Foi questionado, colapso do Terra, secou a grana de VC aí pro mundo cripto, VC não tá mais colocando dinheiro, e aí? Aí os caras vêm a público falar, olha, esse ano foi 25 bi de VC aí no universo cripto. E depois do Terra, pô, Terra não faz um mês, né? Faz duas semanas praticamente, duas, três semanas praticamente que aconteceu. Depois do Terra entrou 4. Desses 25, 4 entraram depois do Terra. E se é Venture Capital, fundos de investimento, de capital de risco. Porra, mano. Os caras estão botando dinheiro ainda, né? Bom, teremos novos grandes projetos que irão colapsar? Provavelmente. Né? Eles estão vendo, eles que vão comprar o fundo. Cara, olha só, ó, o JP Morgan, de acordo com a Cointelegraph, o JP Morgan colocou o preço justo do Bitcoin em 38, não, vou chamar o Ricardo, cara, cadê, chega aí Ricardo, lê inteiro esse parágrafo. O JP Morgan colocou o preço justo do Bitcoin BTC em US$38.000, que é 28% superior ao seu nível atual de cerca de US$29.500, de acordo com uma nota que o banco emitiu aos clientes na quarta-feira. A correção do mercado de criptomoedas do mês passado parece mais uma capitulação em relação a janeiro, fevereiro passado e, daqui para frente, vemos uma vantagem para os mercados de Bitcoin e cripto em geral, disse a nota. Olha isso, o estrategista, cara, do banco Nicolaus Panagiotsoglou foi o principal autor desse documento. Cara, estrategista do JP Morgan falou que correção do mercado parece mais uma capitulação em relação a janeiro e fevereiro e que daqui pra frente ele tá vendo uma vantagem no mercado Bitcoin e cripto em geral. JP Morgan. Olha lá, o Despa disse que ouviu boatos de que os bancos estão precificando o Bitcoin em 60K. O JP precificou em 38.
Ou seja, você acha que se o JP chegou à conclusão que o Bitcoin está barato, o que você acha que o JP está fazendo neste momento? Aparentemente compraram e talvez continuem comprando. Banco tem dinheiro infinito, né? Aí o cara olha, cara, deve estar comprando a rodo. Os caras devem estar se entubando de Bitcoin. Mas ele perguntou, Tether lançou stablecoin pegada no peso mexicano. Não tenho ideia, não ouvi falar nada disso. Não confirmo. Não confirmo porque eu não sei, não escutei sobre. Não tava, pelo menos no que eu estudei aqui de... Esses dois dias que eu fiquei fora da live, eu continuei lendo, né? Eu não vi nada, não vi um post, não vi uma notícia, nada. Não chegou até mim, tá fora do meu radar. É... Cara, eu sei lá, eu acho que os caras devem estar se entubando muito. O André Julião falou, eu acho que os investidores agora serão mais restritivos. O econômico estava insano, investidores colocando cash up front, numa ideia no mundo cripto sem regulação nenhuma. Eu acho que vamos passar por um momento de deserto, sem free cash. Game over cash free. Ah, é porque a torneira tá fechando, né? Também, né, André Julião? Os caras estão fechando a torneira. Estão fechando a torneira aí. Olha lá, o Andrew mesmo falou. O fluxo de venda reduziu muito nos últimos 3 dias. Acompanhando. Pois é, os gráficos, eu não sou grafista. Mas eu olho umas métricas, né? De volume de saída das exchanges, compra e venda, volume de negociação e tal. Comparação com a festa. Com a lambada que estava acontecendo, lambada também é cringe, né? Com a lambada que estava acontecendo uns dias atrás, umas semanas atrás, parece que a galera tá dando uma segurada aí, né? E tá entrando num momento, nesse Bitcoin de lado aí, tá entrando num momento em que o mercado vai tomar uma decisão. Vai tomar uma decisão crítica aqui pros próximos dias, né? Pelo que eu ouvi falar. E pode ser, óbvio, que pode ser para cima ou para baixo. Na última faixa que estava de tomada de decisão, ele decidiu para baixo. Teve uma galera achando que ah, é fundo. E, de repente, achou mais fundo, né? Conseguiu afundar mais. Agora está entrando num momento parecido. Aí vai tomar a decisão. Cara, pode ser fundo... Ou pode ter mais fundo ainda, né? Mas que tá num momento agora de decisão, nesses próximos dias aqui, amanhã, final de semana, né? Olha lá, o Andrew falou, na dúvida, fica de fora e olha o movimento, né? Não deixa pra dançar lambada junto com a Luna, né? Principalmente se você dançou agora com Luna, né? Porque foi tonto. Foi lá do Harry Potter. Fica fora, né? Segura a onda. Eu sei que você... Cara, é tudo cracudo. Tem gente que não consegue. Assim, eu vou porque eu quero ir, eu gosto de adrenalina, eu quero perder tudo de novo, né? Segura a onda, tá num momento de decisão. Ninguém tá batendo martelo. Não tem ninguém batendo martelo e falando, eu sei, porque eu sou filho da mãe de Ná, a minha bola de cristal é 220, né? Ela é lustrada aí, sei lá, o que você usa pra lustrar a bola de cristal? Não tem, né? Não lustra, sei lá, passou um pano. E aí, cara, assim, segura a vontade. Você sabe como que faz? Pra você não ter problema de desespero. Aí eu vou comprar agora, porque agora é o momento, porque os astros se alinharam. Disseram que a Lua tá em Sagitário e que é esse o momento pra comprar a Bitcoin. Eu nem sei, tá? Se é Lua em Sagitário, se é momento de comprar a Bitcoin. Isso não existe. Primeiro que não existe. Não, eu não sei. Eu sei que não existe, tá? Não vem. Então, na dúvida, faz assim. Acompanha a Kátia. Escuta a Kátia do Mundo Cripto Feminino. Escuta a Kátia.
hold no Bitcoin, compra todo dia 10, vai lá e coloca a mesma quantidade. Todos os dias, todos os meses. E aí você para de olhar os astros. Para de achar que está sendo mais esperto que os outros. Para de ser um apostador descontrolado. Porque agora é o momento, né? Faz preço médio. Faz um precinho médio. Vai lá na dúvida. Hoje é dia de você comprar Bitcoin? Não é. Tá fora da sua estratégia. Não compra. Mês que vem tá chegando. Porque você já comprou esse mês. A não ser que você compre todo dia 26. Pode ser sua estratégia. Você comprar todo dia 26, aí você vai comprar Bitcoin porque tá na sua estratégia. No dia 26 você vai respeitar a sua estratégia, né? E depois você vai só olhar pra isso de novo no próximo dia 26. Mas eu tô ligado que vocês não fazem isso no dia 26 porque, cara, a galera faz quando recebe o salário, né? Quinto dia útil. Vai ser ali entre dia 5 e dia 10. Olha lá o Andrew. Larga o craque de tela verde e vermelho das corretoras. Larga o craque. Deixa de ser cracudo, né? Deixa de ser cracudo. Olha lá, Dani tá lá. A fase agora é Mercúrio retrógrado. Vênus do avesso. Mercúrio retrógrado. Isso é... Cara, eu não consigo nem visualizar o que seria um Mercúrio retrógrado. Eu só consigo pensar em Mercúrio retrógrado quando você pega um isqueiro e coloca na ponta do termômetro. E aí o Mercúrio vai lá e bate na ponta. E aí quando ele tá voltando, porque começou a esfriar o termômetro, esse é o Mercúrio retrógrado. Talvez seja a única imagem de Mercúrio retrógrado que eu consigo desenhar na minha mente. Olha lá, Ancap Crypto. Ele deixa a ordem programada na Bipa e esquece, né? Vai lá todo mês, no dia X, vai lá e baldinho de BTC. Tem gente que vai pra balada gastar seu dinheiro com baldinho de cerveja. Baldinho de pinga, né? Tem gente que faz baldinho de pinga. Eu conheço, eu já vi. Incrível que pareça, eu já vi. Em vez de baldinho de cerveja, é baldinho de pinga. Eu conheço uns seres que fazem esse tipo de coisa. Conheço. Mas, programa lá, em vez de gastar seu dinheirinho, vai lá, acumula um satoshizinho todo mês, um pouquinho só, né? Se acompanhar a Kátia, é R$100 todo mês. Um projeto lá do BTC, hold R$100 todo mês. É hold BTC 100, é o projeto, hashtag hold BTC 100, é a hashtag deles lá. Acompanha R$100 todo dia 10. Vai lá, compra um pouquinho de Bitcoin e vai guardando. Cara, R$100 é, sei lá. Ué, cara, R$100. Você saiu na rua, resolveu ir no mercado pra comprar, sei lá, uma lâmpada, é R$100, né? Você gastou R$100. Então, não precisa de lâmpada. Fica sem lâmpada, usa a luz do dia e dorme quando anoitecer. Aí a gente tá ferrado aqui na Estônia, né, com isso. Porque, mano, agora é dia tempo todo, né? O sol se põe 1 da manhã, as 2 já começa a voltar já de novo. E às vezes nem se põe inteiro mais, né? Você olha no horizonte, tá claro lá. Nem se pôr totalmente, o sol se põe nessa época aqui. Colocou 10 ml de gasolina, R$100. Não, vamos, é isso, cara. Aí você não se preocupa. Tá? Mas, voltando ao assunto, a gente sabe, pra gente é claro aqui que o JP está se entuchando de Bitcoin neste momento. Pataço. Bem louco isso. É, em compensação, quando chegar o inverno, aí é noite o tempo todo, né? É, 9:30 da manhã nasce o sol e 3:30 da tarde se põe o sol, né? Tem 6 horas de dia. E aí... É noite o tempo todo. Que aí era a época dos unicórnios, né? Da Estônia. Ó, o André de Leão falou o JP Morgan Fair Price, né? Que é o Fair Price aí de... Aqui, ó, 38K, mano. Os caras... E aí, pro cara virar público e falar que o Fair Price é 38K e a gente tá na casa dos 30, mano...
Esses caras devem estar se entubando nesse momento. Para esse modelo dos caras, né? Deve estar se entubando. Vamos lá falar de mercado. Vamos falar de mercado. E em mercado, a gente vai falar, começar falando aqui de NVIDIA. FNVIDIA. Se você está vendo minha tela neste momento, FNVIDIA. A NVIDIA conseguiu publicar o seu relatório com uma redução aí da projeção de faturamento. Ou seja, a projeção é menor, aliás, a projeção é muito maior do que eles executaram, do que eles realizaram. Aí, o povo ficou triste com a NVIDIA, sabe o que fizeram? Estão dampando NVIDIA a rodo. Estranho, né? Estranho. A gente viu o gráfico, o hash rate do Ethereum continuava aumentando. Teve uma quedinha agora, mas no longo prazo continua aumentando. Será que com a proximidade do merge, as vendas de placa de vídeo aí para mineração deram uma esfriada real? Porque, cara, estranho, né? Ó, a expectativa foi 8,1 bilhões a menos. Foi mais ou menos um erro de 2%. Eles disseram que é por causa da Rússia e por causa dos novos lockdowns na China. Será? Será que o mercado não tá dando uma esfriada? Porque, tipo, o cara não vai gastar 10k numa placa de vídeo pra usar 2 meses. Vai? Não se paga. Não se paga. A gente viu aqui na última live, tinha um membro do bloco que falou que teve o retorno do investimento da mineração em 10 meses. Tá, eu não lembro quem foi que falou. Mas se tiver aí, fala aí, quem levanta a mão, né? Falou que teve o retorno da mineração em 10 meses. As projeções que o povo fazia era para 18. 10 é bom. Pô, 18 para 10, vamos combinar que é bom. Mas mesmo assim, se você adquirir e o Ethereum passar para Proof of Stake, a sua chance de recuperar esse investimento é baixíssima. E o mercado de segunda mão para placas de vídeo usadas, cara, você não pega nada na placa de vídeo. Porque vou te falar, se tem uma coisa que dá uma baleada na placa de vídeo é a mineração. Cara, não tem como. A mineração, cara, você trabalha com a placa no talo. E aí vai a galera, eu comprei uma placa bacanosa aqui, paguei baratinho. Cara, você não consegue jogar Valorant. Você não consegue jogar, sei lá, Axie Infinity. Que arria, né? Ó, rumores da nova RTX 4000. É, a galera, eu ouvi falar disso aí também. A galera tá, muita gente espera, mas o minerador em si, eu não sei. Eu acho que isso pode... Ó, o Despa falou. Pensando assim que eu vendi a minha 2060 há uma semana. Por causa do tempo pra fazer, pra recuperar o investimento. Certo, Despa? E depois que ela usou pra caramba, você não consegue mais vender também tão fácil, né? E ainda mais se tiver suspeita de que ela foi usada pra mineração. Vixi. Aí, eu acho que tinha que fazer o seguinte. Eu, se fosse comprar uma placa de vídeo usada, eu ia chegar pro cara e falar, ô, bonitão, compartilha comigo aí qual que é seu login lá na Steam, qual que é seu usuário na Steam. Não login, não compartilha o login, né? Não vai compartilhar o login. Não compartilha login. É, qual que é seu usuário na Steam? Né? Aí você vai lá e dá uma olhada quantas horas o cara tem jogando, sei lá, né? O cara tá jogando... New World. Dá uma pesquisada aí, né? Qual que é seu login na Riot?
Então, eu tô indo por eliminação, Takushi. Como não dá pra saber se ela foi usada pra mineração, eu tô indo pela eliminação pra tentar descobrir se o cara é gamer. Porque se o cara é gamer, a chance de ser usada pra mineração é menor, né? Então, tô indo por eliminação. Pede o usuário do cara na Steam, na loja, sei lá, da EA, nas outras lojas aí, né? Dá uma olhada lá. Que jogo você jogava? Cara, o que você tava jogando? Né? Dá umas perguntadas, assim, que você curte jogar? O cara fala, putz, mano, eu tenho mais de 1000 horas de Valorant. Aí você fala, porra, o cara não, mano. Ah, deixa eu ver lá. Aí você vai lá na blitz.gg e vê lá o cara. O cara tá lá, meu, imortal, tal. Aí você fala, pô, realmente, esse cara não tá minerando. Ele tá jogando, né? O cara tem centenas de horas no New World. Tem centenas de horas, sei lá, jogando qualquer coisa. Qualquer coisa, né? É, 50 mil horas de joguinho da Hive OS, né? Ou então você chega pro cara e, o que a Miriam falou é boa também. Pergunta pro cara se ele aceita pagamento em cripto. Ou então você dá um migué e fala assim, essa placa, ela minera com quantos megahash, gigahash? Quanto que ela faz na mineração? Se o cara fala, não, cara, nem minerava. Beleza. Agora, se o cara der uma titubeada, parar pra pensar e falar, com essa aqui eu fazia tantos megahash por segundo, você fala, mano, ferrou. A proposta do bloco para tributar os criptoativos também foi rejeitada. Não vem com palhaçadinha não, Luciano. O Luciano, ele veio das interwebs diretamente do Twitter para fazer meme. Não existe a mínima possibilidade, né? Isso é coisa lá dos caras lá nas terras da Kátia lá, né? Coisa de político. Cara, quem imagina... Eu não tinha ideia. Eu aprendi junto com esses artigos também, Luciano. Aprendi também que existe um partido político em Portugal chamado Bloco. Mas não é o nosso Bloco, não. É o Bloco dos Mano Errado lá. É o Bloco Invertido. Né? Não é o nosso Bloco, não. É o Bloco Invertido. Esse Bloco dos caras lá. Hashtag decepcionado. Eu vou... Bloco de esquerda. Ah, é isso. Não é um partido. É o bloco de esquerda. É a galera do outro lado da lua. Entendi. Esses malucos lá, mano. Só que as reportagens todas, elas vêm aos caras do bloco. Pois é. Olha lá. Aí chega o Luciano e já é... Tá, bate um papo com a SEC aí, tá? O cara chega querendo fazer meme, e aí já é tateja e taxado. Obrigado, SEC. Obrigado, manda ver aí. Bate um papo com o Luciano aí no privado. Pra eu não ter que banir o Luciano pelo meme, bate um papo com o Luciano aí. Pior ainda, o bloco é de esquerda. Pior ainda. Os caras não tinha como piorar, né? Pois é. Mas é o bloco do mundo invertido. É o bloco do metaverso de quem? Do metaverso do Monark. Pior que não é, porque não tinha como ser mais direitista. Metaverso do Monark. Né? Bom, é um partido que chama... Pera aí. Agora minha cabeça explodiu. Existe um partido em Portugal... que se chama Bloco de Esquerda. Então era um partido mesmo. Primeiro, é um partido que chama Bloco. Não e não somente, ele se chama, o nome completo dele, nome e sobrenome, Bloco de Esquerda. Cara, esse é o Bloco do Mundo Invertido mesmo. Então... foi uma descoberta também, foi muito chocante pra mim, assim, bem sinceramente, foi muito chocante hoje pela manhã, quando eu tava estudando, lendo sobre as notícias, e aí eu vejo lá, o Bloco de Esquerda é o nome do partido, então, eu já tava achando que o Bloco era o nome do partido,
de esquerda, eu entendi que os caras eram, né, direcionados lá pros canhoteiros. Mas, tá bom. Então, é literal. Bloco de esquerda é um partido político provavelmente alinhado à esquerda, imagino eu. Que nome. Apesar que eu tô zoando, mas no Brasil também tem uns partidos com os nomes que eu vou te falar, né? No Brasil a galera consegue meter até partido comunista ainda. Então, mano, falar o quê, né? É político, né? Político, você se lamenta. Lamenta, porque não salva nada. Não salva nenhum, então... No Brasil temos Partido Comunista de Direita. Ô Douglas, tem isso? Não tem isso, né? Não é verdade, porque, cara, se tivesse, causa uma explosão. É tipo uma colisão de hadrons que, cara, você vai lá e cria um buraco negro. Temos extremo centro. Tem o Partido Comunista de Direito e Extremo Centro no país. Eu não sei o que falar. Eu fico até chateado. Mas vamos continuar que tem mais notícias interessantes. Então, NVIDIA, FNVIDIA. Tem um MDB. Meu Deus, Brasil. Boa, Balotim. Essa foi boa. Vamos falar de continuar de mercado e vamos falar de F mercado. Cara, galera, donos de NFTs, estejam atentos. Mais uma quantidade considerável aqui, 29 Moonbirds foram roubados. Por quê? Porque o cara caiu num bait, clicou num link e autorizou um smart contract a acessar sua wallet. Provavelmente é mais um caso de cracudos dos NFTs. A galera pirada, né? Louca, viciada em crack nos NFTs. E foi lá, tava coletando alguma coisa loucamente, clicou em link, liberou. Perdeu 29 Moonbirds, no valor aí de 1,5 bilhões de dólares. Né? E a galera fica assim, fica pá, e fala, ah, meu Deus, e é... Clicou em link, pediu autorização para sua wallet, autorizou, perdeu. Já vimos, tem inúmeras lives que a gente demonstra. Eu não vou demonstrar aqui como verificar de novo. Tem lives anteriores que demonstram, né? Existem diversas ferramentas nos Block Explorers que mostram se você deu autorização a certos smart contracts para acessarem a sua wallet. Verifiquem. Revoguem os acessos que não estão sendo utilizados. Revoguem. Não deixem, tá? Então... Clicou em link, falou assim, ah, para pegar esse airdrop aqui, você tem que autorizar a transferência. Autorizar a transferência das suas criptos e NFTs para a wallet do cara. É isso que eles estão pedindo autorização aqui. E a galera tá perdendo uma grana. E é só os cracudo? Mas tem gente famosa que é cracuda, tem gente famosa que é cracuda também. Aliás, mas tem, né? Mas... Bom, o Seth Green, um cara que aparece lá no Saturday Night Live, ele participou do Austin Powers, é um comediante, um cara aí da TV famoso americano, perdeu seu Bored Ape. E perdeu seu Bored Ape pelo mesmo motivo que os outros cracudos perderam os seus Moonbirds. Do mesmo motivo que a galera... Perde um cripto o tempo todo. Né? Eu gosto do Seth. Eu gosto. Ele é bom, cara. Eu gosto dele. As sketches que ele monta são legais pra caramba. E aí o Seth, ele perdeu uns macacos entediados.
perdeu os macacos. Só que ele tem um agravante. Tem um agravante. O CEF, ele tem um programa que é feito ao redor do seu Bored Ape. E agora ele não tem mais. O programa foi concebido ao redor do conceito e do seu Bored Ape. E agora não é mais dele. E aí tem uma coisa interessante que a gente já viu. Esse cara deve estar triste, mano. Vou até botar um som triste aqui. Olha só. Ai, só saiu meu som triste. Mas é esse som. Fica com ele na cabeça. Segura ele aí. Quando você compra um Bored Ape, a gente já viu aqui, né? Enquanto os CryptoPunks, a galera ficava tretando por direitos autorais dos CryptoPunks, os criadores ficavam tretando, o Bored Ape falou o seguinte: olha, quem tiver o Bored Ape vai ter a propriedade e o direito de uso comercial pelo seu NFT. Tá aqui na licença. Aí, o cara foi roubado. E o Bored Ape dele já foi vendido na OpenSea. Está com um cara e foi identificado o novo dono. O novo dono se chama... Perdi o nome do novo dono. Mas tem um Dark alguma coisa. É esse cara, o Darkwing. Darkwing. Esse é o cara. Ele comprou o Bored Ape roubado. Olha só a questão agora. Está sendo discutido o direito de propriedade sobre o Bored Ape. A licença do Bored Ape diz que quem compra é dele e ele pode fazer o que ele quiser. O Bored Ape foi roubado. Em seguida foi comprado. Duas questões, e não há resposta, e isso vai criar um precedente maluco aí no universo. Pode ser que cause até um buraco negro. O CEF, ele perde o direito de fazer o seu programa, porque ele não tem mais direito sobre o Bored Ape, que não é mais dele. Ou o cara que comprou o Bored Ape passa a ter os direitos exclusivos porque o direito é transferido de acordo com o que fala o site do Bored Ape. E aí passa a ser do cara e é legítimo. Quem tem, tem a propriedade. E aí? Cara, isso aqui pode criar um colapso no espaço-tempo, no mundo dos reguladores e da justiça, para tentar decidir qual é que é o quê. É óbvio que o CEF vai colocar advogados muito poderosos aí pra tentar reaver o seu Bored Ape, né? Porque, mano, que treta, cara. E ele fala aqui pro cara, ó, parece que você comprou meu Ape aí, mano. Entra em contato aí que a gente vai resolver isso. E se o cara resolver não devolver? Igual o maluquinho lá, que os caras identificaram o cara, tudo um matemático lá que tinha feito o hack lá na... O cara falou, não vou devolver, e sumiu. Eu ia ter uma lista de NFT procurado tipo Interpol. Assim, as plataformas, elas até colocam alguns NFTs numa lista de permissão, numa ACL lá, pra dizer que ela permite ou não, ou numa blocklist, né? Pra bloquear a comercialização, o trade do NFT, das criptos e tal. Mas nesse caso já foi. O mais correto é ir atrás do cara que furtou e não do rapaz que comprou, até porque ele não sabia. Concordo contigo, é o padrinho. E o cara que comprou gastou dinheiro com isso, né? Gastou dinheiro com isso. O cara não tem obrigação de saber. Até porque é um mundo onde se tratam de pseudônimos muitas vezes. Aí será que o CEF vai pagar um resgate? Vai pagar uma grana pro cara? Né? Aí não seria receptação? Pode ser.
assim, na justiça comum, se levar para o mundo tradicional, é receptação. Mas e aí? A gente tá falando de um mundo virtual não regulado, onde poucas leis do universo tradicional se aplicam. As pessoas ficam tentando aplicar as leis lá, mas não conseguem aplicar com essa vontade, né? Era um ape conhecido de uma pessoa conhecida. É que o ape era conhecido, isso é um fato. É um fato. Porque tava num programa, né? O programa girava em volta deste ape. Justamente por ele ter adquirido os direitos de comercialização do ape. Ó, o Kant falou ali que receptação é se o cara souber que era roubado. Aí é receptação, crime de receptação. Cara, é muito bizarro. Eu acho que a gente é receptação também, mesmo sabendo, mesmo não sabendo, né? Até onde eu sei, mesmo o cara, não sei. Não sabia. Então, a parte que é interessante pro bem ou pro mal, mas é interessante, é que a justiça, ela vai começar a ter que lidar com esses casos. Ela vai ter que começar a lidar com esses casos. O problema, Balotin, é de tirar um print e mandar pro CEF, é que o programa todo que é ao redor deste ape em específico, o CEF, a partir do momento que ele não tem o ape, ele não teria direito de utilizar a imagem do ape anymore. Teria que ser, ele teria que adquirir um outro ape. Mas desse ape aí, não. Olha só. Então a gente vai ser uma treta interessante de acompanhar. E eu quero acompanhar. Eu acho que são precedentes que vão aparecendo aí na justiça. E até pra gente entender onde estão os limites. Pra onde as coisas estão indo. Elas estão sendo... Porque, assim, vamos combinar? Isso aqui não sou eu que faço a piada. São os próprios advogados que fazem piada. É advogado. A piada de advogado. Só estou reproduzindo a piada de um advogado. Eu escutei. Que... Fralda de neném e cabeça de juiz, né? É desgraça, né? Porque é interpretação. E aí, como que fica a interpretação aí? Porque não tem uma coisa de bater o martelo, é tudo interpretativo. E aí, cara? Vamos acompanhar. Com certeza isso aqui vai ter notícia nas próximas semanas e nos próximos meses. Principalmente se o cara resolver não devolver. Se o cara resolver fazer corpo mole, aí não tô entendendo. Não sei o que tá acontecendo. Não é comigo. Não vi notícia. Não vi programa. Só comprei, é meu e beleza. E aí, as plataformas vão bloquear? Se as plataformas bloquearem esse cara tentar vender, vai ficar bloqueado. Né? Mas vai ser uma treta interessante pra gente acompanhar, principalmente porque... ele montou... E outra... Bom... Óbvio que a culpa não é do cara de... Assim... Ele poderia ter tomado cuidados... Mas a culpa não é do cara... Os scams ao redor... Do mundo cripto... Eles estão cada vez mais sofisticados... E pessoas... Inclusive com um nível... De conhecimento mais alto... Sobre o universo de criptomoedas... Acaba caindo... É fácil cair... É fácil ser enganado... Os caras, mano, os caras estão evoluindo. A gente viu já diversos casos aqui super, super complexos de scam. Mas e aí? Pois é. Vamos pular aqui a parte. Eu ia falar de stablecoin, mas eu vou falar de Terra já. Vou deixar a parte de stablecoins para depois, para outro dia talvez. Beacon Chain. Essa aqui é F, hein? Essa aqui é F. Ethereum e Beacon Chain. Houve um reorg de 7 blocos ontem, na data de ontem, que não poderiam ter acontecido. Esses reorgs muito grandes, de 1 a 5... Até que, sei lá, um caso randômico, aleatório, alinhamento dos astros,
Mercúrio em regressão, retroativo, em reversão, né? Essas coisas aí. Pode acontecer. Mas mais que 5 é ruim, viu? Aí, o que aconteceu? O que, que é essa reorganização? Uns blocos que tinham entrado desentraram, saíram. Então, determinado uma série de blocos aqui estavam na cadeia do blockchain do Ethereum, da Beacon Chain, não do Ethereum Proof of Work, mas do Ethereum Proof of Stake. Esses blocos, eles simplesmente vazaram. Eles desapareceram. Foram substituídos, são dados como desaparecidos. São dados como desaparecidos, uma sequência. No mundo do Ethereum, os Ethereans da Elite, eles estão propagando por aí. E o que provavelmente aconteceu foi uma diferença de atualização de software. O pessoal não atualizou todo mundo igual, e aí teve uma mudança, teve uma probleminha lá no consenso, e os blocos desapareceram. Outros grupos e analistas e especialistas do mundo cripto estão dizendo que até 5 essa desculpa até dava. Mas 7 não. E que ele pode ter sido alvo aí de um ataque. E pode estar sendo encoberto aí pela Fundação Ethereum. E esse ataque, ele pode inclusive ser um estudo. Pode ser um estudo. Ah, vamos testar aqui a 7 blocos, conseguimos. E aí os caras guardam a técnica para poder atacar quando o negócio estiver rodando forte. Então tem essas duas questões agora. O pessoal da fundação, os core devs, estão dizendo que é bug. Que é. Nem é bug. Que nem é bug. Eles estão dizendo que é uma diferença nas versões de software do Ethereum Proof of Stake que está rodando a Beacon Chain. E que aí uma galera atualizou, outra galera não atualizou. E aí acabou tendo uns blocos removidos do blockchain. Nem bug é. Para outros, estão dizendo que quando é bug, não faria 7 e voltaria ao normal. E essa é uma característica muito provável de um ataque, de uma tentativa forçada aí de fazer um reorg. Um reorg talvez pequeno, e esse reorg poderia ser maior. É, não seria melhor postergar o merge? Vai atravessar um bear market, recesso, até uma depressão. O mercado tá mega sensível com bad news. Eu acho que, tecnicamente, se tiver tudo bem, vejo o problema. Mas esperar por causa de preço de mercado, eu particularmente sou um cara que não fico olhando para preço. Eu olho para questão técnica, né? Eu acho que se a parte técnica tá ok, manda ver, o mercado tá ansioso por isso. Mas o que eu quero dizer é que isso aqui pode ser um indício de 2. Ou de que tem um bug, ou de que é vulnerável a um tipo de ataque de reorganização. E a gente falou sobre alguns ataques de reorganização que inclusive permitiriam a reorganização. Com menos de um terço. A gente viu aqui com 15% no paper. O cara mostrando no paper. E tem ataque, permite a reorganização de blocos com 15%. Sabe o que isso significa, na verdade? É o seguinte. É até simples explicar o que que esse. Ah, mas o que que faz esse ataque? Sumiu o bloco. Sumiu. E as transações que estavam lá? É como se elas nunca tivessem acontecido. Então, esse tipo de ataque de reorganização, que são os ataques de 51%, 50 de maioria da rede, 50 mais 1, né, 50% mais 1, e mais que um terço, tal, permitiria? Imagina se você
controla aí a rede e você tem a possibilidade de fazer esse tipo de ataque. Você poderia fazer uma compra com criptomoeda. Poderia fazer uma compra com criptomoeda. Aí você vai lá e executa o ataque. E aí aqueles blocos lá são substituídos. Então, você pagou pro cara. O cara olhou o dinheiro e até tinha rolado a transação. E aí quando o ataque é executado, é como se aquela transação não tivesse acontecido. Então o dinheiro volta pro seu bolso, as criptos voltam para sua wallet e a pessoa que recebeu o pagamento deixou de receber. Por isso que a gente fala, ó, no Bitcoin é normal esperar uma horinha. Porque teve um reorg, 6 blocos, uma horinha, beleza, você fica safe. Esse é o principal desafio do novo Ethereum. Possíveis ataques na rede POS. É isso, André Julião. Eu, na minha visão, potenciais bugs. Conhecidos, eles estão estressando, eles vão tirar. Mas e os desconhecidos? E esses que estão no paper em que o cara controla a rede com 15%? E se isso aqui que está na tela for uma prototipação de um ataque só para ver se passava? Pode ser, a gente não tem como saber. Pode ser que esse reorg que não acontecia desde o lançamento da Beacon Chain, não se falava em ataque assim, em reorg. E agora um reorg relativamente grande para a Beacon Chain, tem que ficar de olho. Pode ser um PAPOC, pode ser uma prototipação. Aí, cara, aí que o bicho pega. Se os caras ignorarem e passarem a narrativa que nem o próprio Vitalik, que ele veio ao público falar, é mais provável que seja software desatualizado. E parte da rede comprometeu o consenso da rede aqui, porque parte da rede não tinha atualizado o software. Pode ser, sem dúvida pode ser. Mas esse é o tipo de coisa que deveria fazer a turma do Ethereum ficar paranoica e estudar no detalhe o que pode ter acontecido aqui, né? Porque, assim, 2, 5, acontece. 5 é menos provável, acontece. Mas 7 é muito. 7 é bastante. Vamos falar de Terra? Avançando aqui, vamos falar de Terra. Olha só. Foi votada aquela proposta que tinha sido colocada pelo... Essa proposta aqui. Tinha sido colocada pelo Do Kwon, né? E era de fazer um fork, começar um blockchain novo e distribuir os tokens entre os holders de uma maneira X, né? Ele fez um cálculo lá para fazer a distribuição dos novos tokens. Então, a rede atual passa a se chamar Terra Classic. A rede nova passa a se chamar... É Luna, né? Então, você tem o Luna Classic, ele vai virar LUNC. O nome vira Luna Classic, LUNC. E a Luna nova é Luna. Aí os projetos migram. Os tokens, eles vão fazer um airdrop do token novo para quem tem o token velho. E segue a vida. E eles usam como argumento aqui que tem um ecossistema muito grande e tal, né? Sugiro a maior cautela do universo. Esse blockchain novo, ele não vai ter a parte da stablecoin. Eles estão abandonando. Então, eles vão fazer o fork e não haverá Terra na Luna, né? Luna Nova, piada pronta. Pior que essa é boa também, Luna Nova. Não vai ter Terra, não vai ter stablecoin algorítmica.
Eles querem manter Luna por causa do ecossistema que foi construído. É uma porrada de exchange, uma porrada de projeto, é jogo, é wallet, é derivativos, é stake, é infraestrutura. Tem um monte de coisa. Tem um monte de coisa. Então, por conta disso, eles acham que vale a pena. Bom, acham com toda certeza, né? Aí foi votado. Não é que eles acham, não é achismo. Os validadores de Luna votaram a favor do fork. Então, o fork ele está programado para acontecer efetivamente amanhã. E o novo blockchain surgir a partir da data de amanhã. Então, ontem, entre ontem e hoje, eles estão fazendo os snapshots de todo mundo que tinha a moeda, o status, antes do ataque, depois do ataque, tudo. Vão fazer todos os snapshots para, no dia 27, fazerem a distribuição. E a distribuição vai acontecer daquela maneira que eu tinha comentado lá. Vai ter cliff, vai ter token locado num vesting, né? Então, vai ter pool, vai deixar 30% aí para governança, pré-ataque é 35%, tanto de Luna quanto ST, pós-ataque é 10%. O projeto ST vai acabar? Miojo, sinceramente, eu não sei. Porque o blockchain atual de Luna também continua, ele não está sendo matado. Não estão acabando com ele. E nesse blockchain, Terra existe. Não haverá Terra no blockchain novo da Luna. Isso é um fato. Então, assim, o projeto UST vai acabar? Teoricamente, não, porque ele continua existindo no blockchain antigo. Se disser assim, ele acabou porque morreu, porque não deu certo. Ok. Pelo mercado, eu concordo plenamente que morreu. Mas tecnicamente, estando existindo o blockchain antigo, o ST continua existindo. Agora, o que é fato é que não existirá o ST no blockchain novo, nesse que vai ao ar amanhã. Não haverá UST, não haverá stablecoin algorítmica no blockchain novo. Ô Junis, meu tio sempre me disse para comprar terra, acho que agora é a hora. Não é a hora. Não, terra física, né? Terra física. Quando anunciar, espero que usem a frase terra à vista. Não vai ter terra à vista, né, Balotim? Vai ser terra, vai ficar cada vez mais distante. Não vai ter nem terra no blockchain novo. Não vai ter terra. Vai ser só Luna. Né? Então, aí eles colocaram aqui, ó, a data... As datas aqui, ó. A data do pós-ataque, o snapshot que vai ser feito lá no bloco 7.790.000. E vai acontecer amanhã. Esse bloco. Não aconteceu ainda. Então em terra. Então em terra, né? Foi por terra. Então foi aprovado. Galera, passou. Blockchain novo. Fork, vão aí distribuir por airdrop para os holders, então tem alguma esperança do holder receber alguma coisa, mas não espere receber o que tinha. Não espere. De maneira alguma. Tem esperança de, comprei aqui. Não vai receber. Não vai receber, eles vão emitir uma porcentagem, eles vão distribuir uma porcentagem do que for emitido e eles estão excluindo as wallets da fundação. Não vai ter, a fundação não vai receber. E tinha de gente comprando, dizendo terra, dizendo que ia chegar $1 e ia ficar rico em um ano. Um monte. Inclusive influencers de YouTube, influencers de Instagram, influencers de Twitter. Eu vi.
Eu vi. Xinguei pra caramba aqui na live. Os caras estavam incentivando a galera. É, ó. O que não falta no mundo é malandro e maluco. Tem gente que preenche as duas vagas ainda por cima. Teve gente que veio a fazer Instagram aí falando que ganhei 18.000% porque eu sou o cara. Quem seguiu meu sinal fez um monte de dinheiro. Vai vendo. Acredito que alguém possa ter feito. Eu acredito, acredito. Né? Mas eu não consigo acreditar que tem gente que fica incentivando os outros a fazerem, a brincar no cassinão do jeito que esses caras brincam. Só. Cara, tudo bidu. Então, Terra aí tá com plano, amanhã sai blockchain novo. Ah, isso aqui eu queria mostrar pra vocês. Olha que legal. Vocês viram o deepfake do patrono? Mano, fizeram um deepfake do patrono falando pra comprar uma criptomoeda que tava dando 30% de lucro. 30% de rendimento. De rendimento. Olha só. What can you tell us about your project B and how it will help people get rich right now? Today we are launching an investment project that is working right now. If you see this video, absolutely everyone can earn it. Everything is very simple. You invested your money in Bitcoin for TeslaTreeBot.net is our bot, after which everyone who invested their cryptocurrency will be able to receive exactly 30% of dividends every day from the investing money. How long will it take for dividends to arrive? I'm sure that from 3 months. Is the number of seats unlimited? Yes, absolutely. Cara, o cara mete um logo aqui, BitVex, fizeram um deepfake do Elon Musk, falando pra galera comprar as criptomoedas lá, tá dando 30%, e quando que o pagamento começa a cair? Em 3 meses. Todos estão sujeitos a deepfake. E aí veio o Elon Musk e falou assim, nossa, cara, definitivamente não sou eu. 30% em 3 meses, ele não conhece o WB400. Provavelmente não. Provavelmente não conhece o WB400. Não sabe nem fazer esses golpes direito. Vai lá, 30% em 3 meses. Cara, aqui dá 400% em 6 horas, né? É, recorrente ainda, né? Juros sobre juros. A maior defesa contra o deepfake é anonimato. Pois é. Cara, eu acho que e com a qualidade dos deepfake aparecendo, Bruno Sartori que o diga, né? Pelo amor, olha o trampo do Bruno Sartori. Quem não acompanha os trampos do Bruno Sartori, cara, o trampo que esse maluco faz é muito louco. E tá ficando cada vez melhor. Né? Ele antes fazia os deepfake de imagem e contratava dublador. Até 2 anos atrás. Tava contratando dublador. Agora, com essa onda de deepfake de áudio, cara, os caras estão fazendo completo serviço. É a imagem, é o áudio. E esse aqui, desse maluco aqui, ele tá mal feito. Os do Bruno Sartori são assustadores. Então, por isso eu já falei aqui. Já tem uma live que eu falo, comento bastante sobre isso. Deepfake e autenticação por face. Estará comprometida. Vai pra sim ao Salvador. A galera tava roubando os dólares da galera, os bitcoins da galera. Tirando foto de pôster da Sarah Connor. Um deepfake, você pode ser qualquer um, em qualquer lugar. E a galera tá melhorando a qualidade. Tá melhorando cada vez mais a qualidade. Os do Bruno ele faz pra parecer falso de propósito, colocando o rosto de homem e mulher e tal.
Ele já falou sobre isso, né, Balotinho? Eu vi umas entrevistas dele. Ele já falou sobre isso. Ele tem o potencial de fazer perfeito, assim, que vai ser muito difícil de identificar. E é engraçado que ele fala que, às vezes, a galera entra em contato com ele e pede um deepfake. Fala assim, ah, tem como você fazer aqui, esse é o meu amigo. Faz desse meu amigo aqui, né, tipo, entrando num hotel ou numa festinha com um monte de mina e tal, só pra gente tirar o sarro dele. Mano, ele fala, não aceito, é óbvio que eu não aceito. É óbvio que você não vai usar isso aí pra fazer brincadeirinha com um amigo. É óbvio, né? Olha lá, a Miriam, né? Ela fala, desde 2019 as pessoas vão precisar registrar em blockchain o vídeo real e suas falas pra provar o que foi dito. Você poder falar, não foi esse meu depoimento. O depoimento original foi esse aqui, ó. É o novo hackeio o Facebook do amigo pra mim. Você vai precisar fazer o que você falou, pronunciou, tá aqui o original autenticado. Com a sua assinatura. Com a sua assinatura. Acho que não é nem só o fato de botar no blockchain. Aí é criar um NFT dele mesmo. Com a sua assinatura. Porque vai ser a forma de você provar que é você que falou. Pra não ser outro que fez um deepfake e autenticou em blockchain e falou, não, mas é esse aqui, ó. Anterior. Imagina, o cara faz um... Olha só. O cara vai... Olha onde podemos chegar. Vai ter um evento. Vai ter um evento. Cara, é super fácil entrar em casa de evento quando tá trocando o evento. Que a galera tá montando backdrop, tá montando palco, iluminação e tal. Fica tudo aberto. O tempo todo. Fica tudo aberto. É fatão. Cara, é um dois. Os caras irem fazer uma brincadeira de sentar num palco original, fazer a fala lá e depois montar o deepfake com as imagens do palco. Aí você vai e faz sua palestra depois lá naquele palco. Só que o cara fez, só registrou em blockchain antes pra pegar um hash e falar, isso aqui era original, isso aqui é de antes. Pode acontecer. Pode acontecer. Então, você só vai poder confiar se o cara começar a publicar a chave pública dele. Não tô falando que é a chave pública cripto, mas publicar a chave pública é assim que ele fez, ele assina aquele conteúdo e guarda o conteúdo assinado com o timestamp dado por um blockchain, vira um NFT, assinado pela pessoa. Cara, vai daqui a um tempo vai ser tão insuportável, e se hoje a gente já questiona a realidade e não consegue saber o que é verdade e o que é mentira, em questão de pouco tempo... Vai ser inacreditável a você consumir conteúdo. Inacreditável. Você não vai conseguir saber nada. Você não vai conseguir acreditar em nada mais. Hoje já é difícil acreditar. Eu já não acredito porque eu não confio em ninguém. Mas imagina ter a sensação de que, cara, se eu acho que eu já... Acho triste a vida de uma pessoa que é tão cética como eu. Eu acho triste. Porque é um saco a vida. Puta saco. Tem que desconfiar de tudo, tem que ficar buscando informação original. É um saco a vida dessas pessoas. Vai ter que confiar menos ainda. Porque não vai dar pra confiar. Olha lá, o Douglas viu, né? Os caras fizeram um vídeo falando assim, cara, a gente vai provar que a gente consegue entrar em qualquer lugar se tiver segurando uma escada. Aí dois caras pegam uma escada, os caras entram no cinema, entram em eventos, os caras entram em tudo que é canto. Os caras provam que segurando uma escada, você consegue acesso a qualquer lugar. Os caras foram lá e fizeram, cara. Fizeram, filmaram, puseram na internet. Entraram em vários lugares. Vários lugares. Inacreditável. Então assim, vai ser tenso. Vai ser tenso. E aí, então, prestem atenção. Nem tudo que você vê é verdade.
E logo mais, você vai ter que desconfiar de tudo que você vê e ouve. E não tem condição o que essa galera tá fazendo. Imagina com uma roupa de telecom, então. Junis, da época que eu e o Fábio trabalhava junto, a gente conhece gente que foi tipo, roubar roupa de carteiro, cara. Pra poder entregar encomenda e coletar uma assinatura. Não é FIC. Não é FIC. O cara precisava de uma assinatura. Porque na época do papel, a gente tá falando dos 90, né? Estamos falando a época cringe, aí época de papel e caneta. Roubar a roupa da Telesp também. Pois é. Hoje a galera compra pelo Mercado Livre a mochila de entregador para dar esses golpes. 90 antes do Big Bang. Não tinha. Não vem com essa não, Dani. Ali começa do Big Bang, que você coordenou a festa do Big Bang. Todo mundo sabe. Tá. Bom, indo lá pros finalmente, eu achei aqui um estudo, tô colocando o QR Code para vocês. É um estudo que fala sobre como o mundo vê o metaverso. E a realidade estendida. Aumentada? Não, estendida, né? Estendida. Eu acho que muitas vezes é uma realidade alternativa. Mas é uma realidade estendida. Eu gosto desse termo. Eu acho que vale. Eles pesquisaram com... É do Game Changers, tá? O Game Changers faz um monte de pesquisa da hora. Na área deles, né? Game. Então eles pesquisaram em 29 países. A familiaridade ao redor dos países, a galera é bastante familiar aí. 80% é familiar à realidade virtual. 94% na Turquia, Hungria, Peru, Polônia. Idade aumentada um pouco menos. E metaverso, 52%. É entendível, né? É entendível. Pra mim é Second Life ainda. Tamo junto. E vai voltar Second Life, hein? A gente viu os movimentos aqui. Second Life vai voltar como metaverso aí nesse mundo cripto pra bater de frente com o que a galera tá criando aí. Familiaridade com o tema por país. Brasil, 84%. 63% metaverso. Canadá, 74% e 37% metaverso. Essa pesquisa, ela mostra... Cadê os países? Tem uma informação interessante aqui, nesse mapa, tá? Os países que mais estão integrados, que entendem de realidade estendida, realidade virtual, metaverso, são os países menos desenvolvidos. Olha que interessante. Vamos comparar, só olha aqui, ó. Europa, Estados Unidos e Austrália. Tá na faixa aí 46%, 40% e tal. China, 78%. Japão, 22%, desenvolvido. Coreia, 63%. Ela tá ali. Brasil, 60%. Argentina, 58%. 57%. Chile, Peru, 74%. México, 65%. Estados Unidos, 42%. Não é interessante pensar que países menos desenvolvidos estão mais predispostos a entrarem nessas realidades alternativas? Por que será? Dá para entrar num campo filosófico a questão aqui? Será que esse povo acaba se apoiando nos jogos como uma tentativa de fugir da realidade? A realidade é tão doente que você vai ter um pouco de paz numa realidade alternativa? Ter amigos virtuais, ter uma vida social virtual diferente da sua vida real, que é tão tensa.
Eu não sei, cara, mas eu tendo, obviamente são vozes da minha cabeça, mas eu tendo levar a discussão para essa perspectiva. É uma impressão que eu tenho. Países menos desenvolvidos estão tão lascados que chega a ser natural que as pessoas tenham realidades, personalidades alternativas e possam ter um pouco de paz e cuidar das suas coisas em mundos virtuais. Semelhante à relação com drogas, inclusive, fuga de realidade, etc. Concordo contigo, Balotin. É uma das críticas do filme Ready Player One. Eu não conheço, Fábio. Desconheço esse filme, não conheço. Religião também, né? Religião também. Acontece muito, fato. E aqui eles colocam, né? Opinião sobre realidade estendida. Vai, China. Tudo bem, China dá pra entender, tá lá na frente, né? Índia, Peru, tal. Mas você pegar, ó, Japão, Grã-Bretanha, Canadá, Bélgica, França. Cara, olha isso. Itália, 46. Polônia, 51. Aí você começa daqui pra baixo, né? África do Sul, 62. Na frente do Brasil, em 60. Vou tirar o QR Code da frente aqui pra gente ver outros números, né? Então, mais o público masculino do que feminino. Continua, acho que não tem nenhuma novidade aqui. No mundo de tecnologia, os homens acabam... tem a participação feminina das Beat Girls, infelizmente, é menor. Idade. A partir dos 35 anos. Dos 35 aos 40... a partir dos 35, não, né? Abaixo de 35, entre 35 e 39, estão ali. Cara, uma porcentagem monstruosa da galera... de mais idade, assim. De 50 a 74, ok também, né? Não tem. Ó, a galera que tem uma renda mais alta, né? Provavelmente é dev. Ou político regulador, né? Sei lá, não, brincando. Mas dev, provavelmente. E tem um nível de educação mais alto. Como que o metaverso impacta a vida das pessoas? Impacta menos no Japão, impacta mais na África do Sul. No aprendizado virtual. No entretenimento digital, com realidade virtual, impacta menos no Japão, impacta mais na China. Trabalho virtual. Né? Colaboração virtual, networking e tal. Onde impacta mais? 62%. Né? Respondeu e mais no Peru, 82, menos no Japão. Gaming, realidade virtual em gaming, impacta mais na África, impacta menos no Japão. Com 77% na África do Sul, 28% no Japão. Socialização virtual, chat com amigos, o bloco tá ferrado no chat da live, né? O bloco tá lascado no chat do Morning Crypto. 76% na Índia, 34% no Japão. Consumo de coisas para a saúde. Consultas virtuais, cirurgias remotas. Impacta mais na China e na Índia, com 76%. Impacta menos na Bélgica, 42%. Trade. Assets digitais. Impacta mais na África do Sul e no Peru, 74%. Menos na França, 29%. E viagem virtual. Essa é uma coisa que nunca me interessou. Do resto, bastante. Mas viagem virtual e turismo virtual, eu nunca me interessei muito. Índia, 73%. Holanda, 29%. Agora, aprendizado por meio virtual. Entretenimento, trabalho, colaboração, acho que tem um baita de um caminho aqui. Jogos, socialização, minha vida é basicamente socialização virtual, né? Virou uma internet, eu volto pra caverna. Digital health eu nunca usei,
consulta virtual, cirurgia, não. Trade, né? Já fiz. É, e turismo virtual não é muito a minha cara. Não é muito a minha cara. O Balotinho. Aparentemente o Peru está em expansão, né? Nesse agora, o impacto do Peru é perigoso. Você esperava essa reação do Peru? Não esperava. Balotinho, eu não esperava essa reação do Peru. Achei, assim, surpreendente. Acho que ninguém esperava. Ninguém esperava. Consulta virtual. Pesquisar no Google vale? No meu metaverso vale. Dani, não sei se na pesquisa aqui valeria. Não sei se valeria. E as expectativas das aplicações por país, aí também tem todas essas informações aqui no gráfico e tal. É, impacto, aí tem a metodologia que eles fizeram e tal. Interessante esse gráfico aqui, esse estudo. Eu achei bem interessante esse estudo. Telemedicina tá vindo forte. É, eu acho que sim. Eu acho que durante o Covid ele foi um divisor de águas para telemedicina que eu nunca precisei usar. Mas eu não precisar sair de casa para fazer uma consulta, meu amigo. Aí existe até a possibilidade de eu falar com um médico por algum motivo. Né? E, cara, ó, tem vezes que você vai pessoalmente, o cara nem olha na sua cara mesmo. Pois é, né? O cara já não olha pra sua cara, vai precisar... Faz remoto. Pô. Você passou raiva com telemedicina, Welber? Ou passou raiva ao vivo e preferiu a telemedicina? Eu não entendi. Apareceu uma mancha. Pode ser nada ou pode ser mortal. Dani, pra você ter esse negócio de manchas e imagens... Já existem aplicações que utilizam a inteligência artificial para fazer a leitura. Ele escaneia, tem para Android, tem para iOS. Ele escaneia a mancha e te diz se ela pode ser um problema. Tá? E tem um estudo que eu encontrei recentemente, inclusive eu mandei para o meu irmão para ele encaminhar para os cientistas quando a gente trabalhou lá no Ludwig. No Ludwig, que era pesquisa do genoma para o câncer de mama. Era o que a gente... Era o trabalho lá do Instituto Ludwig era focado nisso, câncer de mama, né? E um cara fez um código, um coreano fez um código, publicou ele open source, ele examina a chapa, o raio-x, e diz com um nível de certeza monstruoso se o nódulo é cancerígeno ou não. Cara, é... fantástico, o cara publicou todo o código open source para que possam utilizar mais. Eu achei demais, assim, encaminhei, inclusive isso aí é para chegar nos amigos cientistas, né? E ainda mais para a galera do Ludwig, né, que trabalhava com genoma do câncer de mama em específico. Cara, genial o trampo do cara. Genial. Usando inteligência artificial também. Bacana, né? Pô, meus caros, e assim, falando de metaversos, eu vou encerrando a live de hoje, mas não sem antes. Pronto, vamos fazer nossa corrida de cavalinho, que a galera tá esperando. Errei o marreco, mano. Errei o marreco. Meti o marreco na corrida de cavalinho, cara. Errei o botão aqui. Tá, o microfone tá na frente do botão, apertei o botão errado. Vamos lá, ó, vamos lá. Fazer a nossa corrida hoje, né, e suas apostas. É só mandar aí cavalinho no chat. Cavalinho no chat. Eu já vou até abrir aqui, ó. A competição de qual shitcoin vai ganhar a corrida. Se vai ser do cavalo branco, azul, verde ou marrom.
para você fazer as suas apostas. Eu vou fechar as apostas aí depois na primeira volta, tá? Na primeira volta do cavalinho. Então, mandou cavalinho no chat, vou selecionar o primeiro, já aviso. Já tem a sua criptomoeda em mente. Já tem a sua criptomoeda, sua shitcoin em mente, né? Já tá na dúvida, tô dando tempo aqui. Abre o CoinMarketCap, entra aí, coinmarketcap.com, e já seleciona uma analista, tá? Entre as top 100, são as que dá pra fazer o jogo, tá? Então, que rufe os tambores, vamos ver quem vai ser o primeiro. Paulo Varasquim, é tu, meu amigo. Qual vai ser a criptomoeda que vai montar o cavalinho branco? Manda pra gente, Paulo. Quem será? Quem será? Monero. Monero. O cavalo branco será montado por XMR. Monero neste momento. Vamos ver quem vai montar o cavalo. Qual que é o segundo cavalo? O cavalo azul. O Elber, pode mandar aí o Elber. Qual a criptomoeda que vai montar o seu cavalo azul, Elber? Quem será? Quem será? Manda pra nós. Huobi Token HT. Huobi Token HT, achei. Tá aqui, ó. Huobi Token HT pilotará o cavalo azul do Elber. No cavalinho do microfone. Mas é ela, a produção! A produção poderá escolher qual a criptomoeda que vai pilotar um cavalo. ETC? ETC? Ai, meu Deus. ETC tá nas top 100. ETC tá nas top 100. Lembrando que pode repetir moeda, tá? Não tem problema repetir moeda. Não. Quem será o último? Classic. Milton Amâncio. Milton Amâncio. Tava falando de terra aí mais cedo. E qual a criptomoeda que vai pilotar o cavalinho marrom, Milton? Manda pra gente. Qual criptomoeda vai pilotar o seu cavalinho? O ST do Pump. O ST. Ah. Tron TRX. TRX, tá aqui, ó. Serão três voltas. Três voltas, então. Já podem fazer suas apostas. Então, o cavalo branco é o cavalo do XMR. Cadê aqui, ó? O cavalo branco é o cavalo do XMR. O cavalo azul é o cavalo do HT. O Ethereum Classic vai montar o cavalo verde. E Tron vai montar o cavalo marrom. Neste momento são 1.250 bloquitos, 33% no cavalo branco da Monero, 40% agora no cavalo verde do Ethereum Classic e 40% no cavalo marrom. Ixi, agora igualou tudo. Igualou tudo. Para fazer suas apostas, exclamação bet branco e a quantidade de bloquitos pro cavalo branco, exclamação bet azul, exclamação bet verde, exclamação bet marrom para apostar no cavalinho da Tron. Então, galera, que vença o melhor cavalinho. Deixa eu tirar isso aqui da frente e vamos para a corrida. Quem será que leva? E sai na frente Tron! Tron disparado na frente, seguido de XMR aí. Caramba, Tron saiu sabia de alguma coisa, Milton Amâncio. Milton Amâncio sabia de algo. Mas XMR vai encurtando a distância aí com a Tron. Vai malhado. E vai chegando. Já encurtou bastante. E tem uma briga feia aí entre Ethereum Classic e a HT do Elber. Mas Tron está na frente, parece que nada tira a dianteira da Tron, seguida aí por XMR. Enquanto HT e Ethereum Classic na briga, mas Ethereum Classic tomou a frente.
Ethereum Classic na dianteira aí. E vai chegando o XMR. Mas eu acho que não pega mais. Acho que não pega mais. Tem que quebrar a pata da Tron agora. Tem que derrubar. Alguém tem que derrubar o Justin Sun. Vai, Pocotó. Empurra! Empurra aí, ó. XMR. Vai, XMR. Empurra, XMR, chat. Mas não deu. Primeiro lugar aí foi TRX Cavalo Marrom. Primeiro lugar. Tá pago já aí, ó. Marrom venceu. Ficou pra ETC vir em terceiro lugar. E HT aí, Welber. Foi em último, cara. Huobi Token. É token de exchange, né? Token de exchange. E fechou aí, ó. Cadê? Fechou com o Cavalo Marrom, a galera apostando 50%. Foram 3.135 bloquitos de 20 participantes. E o Cavalo Marrom levou tudo aí. Metade apostou no Cavalo Marrom. Essa galera sabia de algo, hein? Essa galera sabia de algo com esse cavalinho da Tron. Sabiam de algo. Então, como o Tron ganhou, como o Tron levou aqui, eu vou até abrir já. Cadê? Vou abrir da Tron mesmo. Vamos ver amanhã. Essa galera aí que sabia de algo da Tron, se a Tron... Como que a Tron vai responder, né? Até amanhã... Ixi, tô abrindo errado a parada aqui. Essa. A variação da TRX. Será positivo ou negativo no próximo programa? Já tá aberto aí, ó. Tá? Já abri, então. A variação da Tron já tá aberto no chat pra vocês. Tá? Se a variação da Tron estará positiva ou negativa amanhã. E pra encerrar a live de hoje, a gente vai lá pro nosso sorteio de Satoshis. Tá? Escreveu Satoshitos no chat. Você estará aí automaticamente inscrito para o sorteio do Satoshi. Serão 2.235 Satoshis na live de hoje. Com 3 vezes. Quem é sub tem mais chance, né? Quem é sub tem mais chance. Vamos deixar 45 segundos? Cadê o contador aqui, ó? 45 segundos aí. Mandou Satoshitos no chat. Você estará inscrito para o sorteio de Satoshis que acontece... Agora! 30 segundos. Tá aí o relógio, hein? Satoshitos no chat. Pois é. Temos aí 79 viewers nesse momento. Pra ganhar seu Bitcoin do dia, pra ter a chance de ganhar seu Bitcoin do dia aí, né? É só mandar um Satoshitos no chat aí que o sorteio acontecerá em 10 segundinhos. Participe, é distribuído pela Lightning Network. Então, galera, que rufem os tambores. Quem será o feliz ganhador do sorteio de hoje? Abu! De novo, Abu? Mas esse cara não é possível, mano. Aí, ó, Abu já até respondeu eu. Parabéns, Abu. Parabéns, cara, parabéns. VAR! Faz tempo. Mas foi hackeado. Abu hackeou, velho. Certeza. É VAC. VAC no Abu, cara. VAC no Abu. É VAC, mano. Tá cheatado. Certeza, Abu. Mas tô te passando aqui, independente do cheat que você usou, né? Abu tá cheatado, cara. Ainda bem que não foi no campeonato, né, Abu? Né, orra. Aí ia ficar chato, né? Mas tá aqui, Abu, ó. Parabéns, cara. Obrigado aí pela presença, mais uma vez. Tá aí, resgata seu prêmio lá, tá? Não deixa de pegar o seu prêmio. É pela Lightning Network que você pode utilizar. Abu já é nosso cliente. WB400%. O Abu já é cliente. O Abu já é cliente, é isso. É isso, então, né? Não, lembra que você pode utilizar aí a Zibid, a já sabe onde Blue vai Wallet, investir esses satoshis, entre outras, para poder sacar. Ouvi dizer que a Terra tá descolando. Os caras vai com... Olha só, o Balotinho tá querendo que você
queime o seu Satoshi. É literalmente queimar. Burn no seu Satoshi, né? Nossa, cara, não. Parou. Não. A Terra vai pra Lua. É, Terra colapsou, mano. Terra implodiu, não vai pra lugar nenhum, né? Já Elvis, essa Terra aí. Então, pra amanhã, ó, já estamos aí com 11 de 450 pro sorteio de mais uma Hardware Wallet. A 11ª que vamos sortear aqui no bloco, aqui na live, tá? E para amanhã estão abertas aí as previsões aí para variação da Tron. Se ela estará positiva ou negativa, já tem 2.700 bloquitos. 71% achando que Tron estará positiva e 29% achando que Tron estará negativa. E vençam os melhores. Ou os piores, não sabe, né? Não sabe. Às vezes quem vence é Shibento. Aí não dá, aí não tem como. Aí já é F, né? Então, galera, fico por aqui. Agradeço aí os subs, agradeço as mensagens, os áudios, a sua participação, a sua audiência aqui no auditório do Bloco Verso. Né? Não é o Bloco de Esquerda lá de Portugal, não é o Bloco de Esquerda de Portugal, né? Fica pelo menos isso. Então a gente se vê amanhã aqui na live, neste mesmo horário, estaremos de volta amanhã, se tudo der certo, cruzando os dedos aqui, teremos a nossa Watch Party. Vou tentar preparar uma pauta que encaixe a Watch Party, sem polêmica. Vou me esforçar, tá? Assim, não, vai ter. Amanhã eu vou preparar com calma, sem pauta polêmica, pra não ter risco da gente ficar preso numa pauta que leve 3 horas. Não vai, tá? Então amanhã vamos fazer essa... Sorteio da camisa. Amanhã? Que camisa? Tem camisa? Eu não tô sabendo de sorteio de camisa amanhã não, Welber. Sorteio de camisa... Você tá devendo 6 horas, com a garganta desse jeito aqui, eu vou fazer 6 horas de live. Agora eu vou começar a cuspir sangue antes. O bloco não vai defender tributação de criptomoedas na Estônia, não? O bloco aqui também, né? Só que me faltava, né? As lives estão curtas. É temporário. Live curta, são 2 horas e meia de live aqui, mano. 2 horas e meia. A live tem 30 minutos de live. Põe a Miriam e o Ricardo pra falar. Pois é. Essa risada que ela deu aqui. Então, galera, eu vou nessa. Daqui a pouco eu ainda tenho que gravar o podcast, então eu tenho que dar uma poupada aqui que o bicho tá pegando, tá? A gente se vê amanhã neste mesmo bloco canal, neste mesmo bloco horário, neste mesmo metaverso. Se cuidem aí, galera. Se cuidem mesmo. Ainda estamos numa pandemia. Juízo é com seus investimentos. Amo vocês. Até amanhã. Obrigado por tudo e tchau. Mítico é acento agudo.